Ali, cara. Pode tirar geral aqui, mano. Aí, vai, aí todo mundo vai. Aí. Que isso, mano? Foi ela, cara. Porra, Rafael. É, gente, a putaria tá é geral, moço. Meu Deus, olha só, sexo oral entre animais. Olha, bombando. Ó, um comendo rabo e o outro bombando na boca, ó. Ninguém monta ali não, amor? Monta ainda? O que eu falei? Ai, Danão! Ei! Vai matar, ó! Eu tô tão vou me coçar. Hein, liga pra tua mãe. É sério. Ai, ai, ai. Vai cagar, vai cagar. Nossa. Não, só não caia. Pelo amor de Deus. Vai cair, vai cair, vai cair. Vai cair. É nada que eu tava gravando. Thank you.
Sube las patas de enfrente, güey. Fíjale. Valeu, parceiro! Rapaz, os caras estão fazendo um Ford Ka de caminhão, parceiro, ó, barril, ó. Sono stato costretto a fare il video. Buona cingoma. Você tem que inventar, Léo, viu, bicho? Cavalo é o bicho mais tratado, tem que ter pasto, né? Que é só pôr gasolina e vai embora. Ó, o cara olhando, bicho. Acelera ela! Ó. Ô! Vem com a fia aqui, ó. Olha pra tua fia. Vem mais. Olha pra tua fia aqui, ó. Ah, velho. Olha lá, moça. Aê, deu problema. Errou o pulo. Errou o pulo, olha lá. É bom chorar, não dá. Ai, ai. Ai, dá não. Tô filmando, tá? Não, eu vou filmar você, vamos ver se é. Claro, pra ver se é bom. Olha, eu taco aqui. Opa, volta também, volta também, volta também. Vem, Jabá, vem, Jabá. Vai lá, Jabá. Vou pegar esse bicho. Vai lá, Sidu. Passa o pé, passa o pé, passa o pé. Volta! Nossa, cara, ajuda lá, meu. Caçando Pokémon, mano. Derruba ele. Mano, não tá perdido. Caçando Pokémon na moto. Ah, mano. Olha lá, olha que graça. Ah, filho da puta. Olha lá. Brincalhão, mano. Caralho. É cartão. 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 CARTÃO!
Viu?